get his nephew, only one, and then we're headed to Sao Paulo. It's already 9 in the morning and 9:47. The BGS will start at 1, isn't it? Yeah. So see you there. Bye bye. Yeah, so we're going in now. I don't like it. Loads of people now because it's holiday. There's so much in here.
É, we'll see. Fica aí, ops, fica aí. Ei, fica aí, tá? Olha pra mim aqui, olha pra mim, tá? Pode fazer outro aí, irmão. Pode fazer outro. Pode fazer outro. Pode levar, pode levar, pode levar. Vamos você, vamos você. É o seu? De quem está lá de mim? É o seu? Konti lang yung video ko. So, bye-bye. See you next time.